tudo bem? Antes de dar início a esse vídeo, eu quero falar pra vocês que eu estou gravando à noite. São exatamente 10 e pouca, 10 e alguma coisa. E eu espero que a iluminação esteja boa. Desculpa se tiver alguma sombra, alguma coisa, porque eu tô com um tempo muito corrido, tenho bastante vídeo pra gravar. Eu tenho que atualizar o canal. Então, eu venho mostrar pra vocês, como eu havia prometido, a mostrar todos os detalhes do meu aniversário. Eu vou estar completando 21 anos no mês de dezembro. Eu faço aniversário dia 17 de dezembro, só que vai cair numa quinta-feira. E como está bem próximo do Natal, não teria como eu comemorar no dia 19, que seria no sábado. Então eu resolvi fazer um bolinho anteriormente, que seria no sábado anterior, que vai cair no dia 12. Ah, todo mundo diz que não é bom comemorar antes e tal, superstições. Mas eu vou só fazer uma brincadeira, uma bagunça em casa mesmo, no dia do meu aniversário mesmo. Eu não vou deixar passar em branco. Eu vou sair com meu esposo, faço alguma coisa. Mas a bagunça mesmo, a brincadeira lá em casa, eu vou comemorar no dia 12. Hoje, se eu não me engano, é dia 22. E então o tempo está bem corrido. Tenho menos de um mês. E eu comecei a fazer tudo assim, ó, rapidamente, pra conseguir fazer alguma coisa bem legal. Então, o mais importante de tudo seria os convites, porque a gente convida as pessoas e o convite serve até mesmo de lembrete. Como eu falei, nós estamos na época de Natal e tá tudo muito corrido. Então, eu mesma fiz esse modelo de convite. Assim. Coloquei uma fitinha com duas pedrinhas. Tiro a fitinha. E o modelo que ele abre é assim. Sábado, às 6:30, botei a data. Fiz um modelinho bem simples. E escrevi: conto com a sua presença em um dia muito especial para mim, meu aniversário. Coloquei o meu nome. E assim eu vou entregar para as pessoas. Eu vou fazer para aproximadamente umas 15 pessoas, só familiares e amigos mesmo. E como aquele ditado, vai ser só um bolinho, a gente acaba se empolgando e faz coisitas a mais. Outra coisa também são esses lindos carrinhos, bicicletas, não sei como que fala. Eu montei esse arranjo de flores artificiais para decorar a mesa e a estante. Também tenho esse aqui, bem grandão. Fiz o mesmo arranjo. E ele tá nessa cor rústica, mas eu acho que eu vou colocar com... vou pintar de branco, mas depois eu falo o detalhe pra vocês do que eu resolvi fazer. Comprei essas caixinhas de acrílico e essa latinha de acrílico, que elas são bem mais chique, né? Bem mais bonitinhas. É mais delicado do que aquelas de ferro mesmo. Botei meu nome e um bolinho, um desenho de um bolo. E eu mesmo personalizei. Como está bem na moda usar essa cor Tiffany, meu aniversário é bem assim, são todas as cores possíveis. Eu não coloquei um tema específico, então eu tô usando bastante essa cor aqui, que eu acho linda. Linda, linda, linda. A mesma coisa para essa latinha. Tenho várias forminhas aqui. Esse em formato de flor, eu mesmo cortei, comprei o papel e cortei. E ela fica assim, nesse modelinho. Já esses foram comprados. São umas flores também. E esse também eu comprei, que são aqueles bem baratinhos que encontram em qualquer casa de festa. Não sei se eu vou usar todos. Outro detalhe super importante
Foi que eu cortei essas flores. Eu imprimi e cortei essas flores. Que eu tô pretendendo colar em uma parede assim. No cantinho que eu vou fazer pra tirar fotos com aquelas plaquinhas, enfim. Então, ao certo, eu não sei ainda o que eu vou fazer. Mas eu vou botar o passo a passo do que eu vou fazer com elas. E vou deixar na descrição do vídeo aqui, assim que eu fizer. Pra vocês acompanharem. Fiz essas tags. Esses topper, né? E colei no palitinho, que eu vou colocar nos docinhos. Tá super em moda. E eu mesmo também cortei essas florzinhas e colei nessas colherzinhas que eu vou decorar o copinho de brigadeiro, o copinho de mousse, que eu acho que eu vou fazer, e também o copinho de gelatina. Eu acho que vai ficar bem legal. E eu não poderia deixar de mostrar pra vocês essa linda garrafa que eu mesma fiz. Utilizei flores artificiais. E eu vou ensinar o passo a passo de como fazer essa garrafa pra vocês. Esse daqui eu já estou fazendo o vídeo. E logo, logo eu disponibilizo aqui no canal. E também tenho esse modelinho. Que eu achei super lindo, super fofo, super minha cara. E eu também espero que vocês gostem. E para finalizar, eu também vou fazer um vídeo pra vocês mostrando essas bandejinhas, tudo que eu comprei que eu vou usar na minha decoração. Inclusive eu tenho que pintar. Eu vou mostrar pra vocês como pintar, como lixar, todo passo a passo. Também vou fazer um vlog no dia do meu aniversário. Enfim, tem muitos vídeos ainda pela frente até chegar lá. E fiquem ligadinhos aí, acompanhem tudo, não perca nada. Me faça aí essa companhia. Tá bom? Comprei ela vários tamanhos e várias outras coisas. Então é isso, meus amores. Grande beijo pra vocês. Fiquem ligadinhos aqui no canal. Não deixe de se inscrever. Deixe um comentário pra mim aqui embaixo. Me siga lá no Instagram. Me adicione no Facebook. Dê um like aqui nesse vídeo se você gostou. Compartilhe com seus amigos. E até a próxima. Grande beijo. Tchau, tchau.